Você bem, papi, agora não é sua presença. Sim, é um pouco ilegal de passe. Sim, né, nada. A Wogi, a Wogi nada manda ilegal. Até já, você anda dentro da minha G-spot, lá, rei tumba com o primeiro finalista, tá aqui, capa, não diga, me diga, me diga, tu sobra ele na leu mais cavo tumba. Um tumba com mitra para Iano, me potrá um tumba assim para Henry de Wendt, não vou de papo. Me não potrá um tumba assim para Lady Su. Só que não tinha estilo. Então, é aí para pensar, Iano, me digo Iano. Nós turdosas, assim mesmo, para mais um quase, não é igual. Nós está cantando tumba na água, bota nós. Potrá um tumba de tempo marche, para não entender Iano, pé. Então, a mim também vim com tumba, não vou tentar dar um like, pé. Que vacilão, que é um bom mensagem, vamos ver? Então, é swing de Iano, ei? Ya no está siempre al caso. Me voy a equivocar. Es sende, sende. Don Cosco está ahí, te voy a equivocar. Entonces, ese es te, y ahí calla. ¿Cómo te? Entonces, me trae un tumba que está. Papi, el 16, pero con un buen mensaje delante, naturalmente. Entonces, ¿cuánto tú me hablas? Que me dice, no hay buenas niñas. ¿Cuál es eso? ¿De diciembre o de diciembre? De diciembre me trae fin de diciembre, sí. Fin de diciembre. Me acabé. Januari, sì. Ando qui, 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 é entregar assim, então é, sim é, bingo né, sim. Antônio, você vai buscar banda? Não, a banda não está em capa, é ingelec, mas você está em compromisso capa com a boleria. Antônio, não tem nada problema, essa boleria, bom músico, nada com a fase. Na treina ruba, é a canta na Corso, na Binja Marci, vem da ayer, anteayer na chega. Na chega, isso buta, na minha casa mesmo, claro.
Ando nessun tipo di bim, después orinan. A potrà tipo di bim. Ora cogliano da clave, nessun tipo di bim. A me sembra da lasso, ma sai, mi da tempito. Tempito mi trovo anche a sopra, fammi. Assina mi da, non mi sa concentrare per me, mi espro, mi sa come so, mi tiene abilità, l'ultima ora mi trovo. Per che cuttavo, sa come mi chiedo. O mi piace, un po' adelantato, un po' di momento. Ora potrò un po' temprano, ho portato con altro. Stadio e tempi, Antori e Talafa, sono un po' da on, ma sono un po' da riba con più. Ma mi battendo come con Anna, signorina, rei con me finalista di tumba. Non ha declarato, ma clata. Carnaval, ma salve, caia, bello, trovamba, questo un po' cincia. Ma subito, prima di arrivare alla punta, altro desardo. Ti riempiente, ma tende.